No bairro Vila Greni, um conjunto de intervenções vem dando cara nova a um dos locais com maior demanda de infraestrutura da cidade, onde moradores, que até então se viam às voltas com problemas provocados por vias de acesso em estado crítico. Ruas do bairro foram pavimentadas com calçamento poliédrico. Foi feito também o serviço de drenagem e construção da rede pluvial. E mais recente, instalação de luminárias de LED em sua rede de iluminação pública. Os serviços integram o pacote de ações que visam ofertar mais segurança e qualidade de vida para os moradores. Eu te confesso que eu fiquei até surpreso quando se iniciou essas obras de infraestrutura na Vila Greni. Por trás daquela pavimentação primária, que é a pavimentação em pedra, há também uma estrutura de drenagem pluvial que nós fizemos à base. Depois veio a pavimentação primária em pedra. Por quê? Por causa do declive do terreno, então nós achamos melhor fazer esse tipo de pavimentação. Nós fizemos também um investimento naquela localidade de iluminação pública. Então fizemos realmente uma revolução no bairro Vila Greni. E foi muito interessante, onde vem a minha surpresa, do número de pessoas que estão procurando a prefeitura para regularizar os seus lotes naquele local. Então com isso quem ganha é a cidade, as pessoas que moram ali e que também ficam no entorno da Vila Greni. Tem um visual, um aspecto melhor, melhorou a locomoção das pessoas que passam próximo daquela região. Um exemplo é a Rua 8, né, que conecta ali a João Pereira de Barros, ali com a Rua do Rotary, com a Avenida Amazonas. E isso foi muito bom para a cidade. E nós estamos muito satisfeitos em entregar mais essa obra de infraestrutura para Piuí. Sabemos que tem alguns pedaços de ruas ali que ainda falta fazer essa infraestrutura, e eu tenho uma intenção, que não é uma promessa, mas se me sobrar recurso para a infraestrutura, de fazer isso até o final do meu mandato. Mas a grande maioria das obras que precisavam de infraestrutura na Vila Greni foram realizadas. Nós estamos aqui no bairro Vila Greni e eu vou falar agora com a Marlene Reis, ela que é empresária, proprietária aqui da mercearia da Marlene. Marlene, nos fale um pouco sobre o bairro Vila Greni. Foi muito tempo, por muito tempo esquecido, né? Com falta de asfalto, pavimentação e também com falta de iluminação, uma iluminação que dê segurança aos moradores. E agora já está todo já pavimentado e também com as lâmpadas de LED. Nos fale um pouquinho. Ele foi muito tempo esquecido, né? Agora nós temos, foram por muitos anos, e eu já moro aqui há 23 anos, e o nosso bairro foram esquecidos. Agora o novo prefeito que entrou e nos lembrou de nós, né? Iluminou a nossa rua. A nossa rua agora tem uma iluminação boa, onde nos dá segurança, né? E a nossa rua é calçada, calçou a rua ali, não sei se ela era 19, né? E calçou ali onde a população passava por ali e não teria segurança. Muitas das vezes temos registrado ali estupro, né? Pela população, onde o pessoal sofria muito nesse bairro. Agora nós estamos muito gratos, que Deus abençoa muito. E eu estou aqui com o senhor Sebastião Leonel. Sebastião Leonel também é morador aqui do bairro Vila Greni. Senhor Sebastião, eu estou vendo que a rua do senhor agora está calçada, pavimentada. Antes era poeira. O senhor falou que mora aqui há 2 anos, mas antes era poeira. Era poeira e muita poeira. Certo. E agora com a pavimentação e também a iluminação de LED, como que ficou a rua aqui para o senhor? Ficou sem... A rua é 70%, agora a iluminação é 100%, né? Então melhorou bastante para todos vocês aqui do bairro. Ficou ótima ela. E eu ainda estou aqui no bairro Vila Greni, na Rua 8, e eu falo agora com o Alex Pereira. Ele é cantor e é residente aqui. Alex, o bairro Vila Greni, infelizmente, ele foi por muito tempo esquecido e agora pavimentado, com lâmpadas de LED nas ruas. O que você acha? Melhorou para vocês, como moradores aqui da rua? Fala para gente. Aqui não tinha bloquete, era tudo estrada de chão. Quando chovia, alagava muito. Mas graças a Deus melhorou bastante. E a iluminação também era precária? E agora como que tá? Melhorou, era muito escuro, perigoso também. Muita gente chega do serviço, passa por ali, ó. E era um breu danado. Agora tá bem.